Você sabia que é possível solar no teclado com apenas três notinhas? Na aula de hoje eu vou te mostrar e te provar como a gente faz uma linda melodia usando apenas três notas. Ficou curioso, né? Quer aprender? Então vamos que vamos e solta a vinheta aí! Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui mais uma vez. E hoje eu tenho uma super dica e uma super recomendação de loja de instrumento musical para você que procura comprar o seu instrumento musical na internet. Não compre o seu instrumento musical sem antes conhecer a loja Tecla Center. A Tecla Center é a maior loja virtual de instrumentos musicais no Brasil. Eles vendem todo tipo de instrumento e entregam em todo o território nacional. Eu super indico e recomendo a loja Tecla Center. Acesse agora mesmo teclacenter.com.br e confira instrumentos musicais novos e usados aí para vocês. E os instrumentos usados, pessoal, também com garantia. Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui em mais uma aula para vocês. E hoje eu vou te ensinar a solar no teclado usando apenas três notas, tá? Já no início da aula, deixa o teu like para colaborar com o canal, se inscreve agora mesmo no canal e depois da aula comenta como foi a sua experiência com essa videoaula, beleza? Lembro vocês do meu curso completo, link na descrição e demais PDFs e cursos também, links aqui embaixo na descrição para você conferir. Galera, olha só que interessante, tá? Ah, fica até o final da aula que eu já vou falar para vocês as três notas que faz você solar muito bonito, tá, pessoal? E nós vamos trabalhar aqui com a seguinte situação, tá? Mão esquerda e mão direita. Fica até o final da aula porque as três notas elas compõem a tua mão direita, tá? Então fica até o final para saber. A tua mão esquerda vai fazer um solo base, tá? Você vai colocar um som de piano com brilho, tá? Piano com brilho e usar o pedal de pressão embaixo no pé pro som prolongar, tá bom? Dito isso, a sequência que a gente vai ser de Lá menor, Fá maior, Dó maior e Sol maior, tá? Só que a gente não vai fazer assim grosso, assim feio, tá? Vai fazer acordes abertos. Ou seja, o Lá menor vai ser assim, ó. Estilo dedilhado, estilo arpejado, né? Lá, Mi, Lá, Mi, Lá. E assim por diante, né? Um vai e vem, né? Ó. Essa é a sequência de Lá menor. A sequência de Fá vai ser assim, ó. Ó, Fá. As notas, ó. Fá, Dó, Fá, Dó, Fá, Dó, Fá, Dó, Fá, Dó, Fá, Dó, Fá. Tá bom? E você vai praticando, ó. Vai e vem. Aperta o pedal para o som prolongar, né? A terceira sequência é de Dó. Ó. Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó. Sobe e desce. Olha só. E para finalizar, Sol maior. Sequência: Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol. Tá bom? Você faz isso duas vezes cada parte. Então, vai começar em Lá menor, ó. Lá, Mi, Lá, Mi, Lá, Mi, Lá, Mi, Fá. Fá, Dó, Fá, Dó, Fá, Dó, Fá. Dó maior, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol e Sol, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Ré. Depois reinicia na sequência de Lá menor, Fá, Dó e Sol, Lá menor, Fá, Dó e Sol. Desse jeito aqui, ó.
Beleza, você pratica bem para dominar bem essa sequência da tua mão esquerda, tá? Se você ficou até o final da aula, né? Você quer saber agora essas três notas, né? Que faz você solar muito bonito, tá? E as notinhas são as seguintes, ó. Nota Si, nota Dó e nota Sol, tá? Bem interessante você fazer com essa posição de dedo aqui, ó. Tá bom? Polegar no Si, indicador no Dó, mínimo no Sol, tá? E não importa a ordem que você toca, se você toca Si, Dó, Sol, Si, Dó, Sol, Dó, Si, Dó, Sol, você pode fazer Si, Sol, Dó, Sol, Si, Dó. Você pode fazer qualquer ordem, tá? Que vai ficar muito bonito quando você junta isso, tá? Então as três notinhas aí, né, que faz você solar bonito no teclado é Si, Dó, Sol, Dó, Si, Dó, Sol, Dó, Si, tá? E a mágica acontece quando você junta as duas mãos, a tua mão esquerda e a tua mão direita, fazendo essa sequência. Veja como combina e como fica bonito, tá? Deixa o teu like se você gostar disso que eu tô te passando, beleza? Olha só que legal. Quanto mais você faz, mais você vai decorando, ó. Tô fazendo diferente agora, mas sempre são as mesmas notas. Olha que interessante, né? Pode brincar. Pessoal, fica muito, muito bonito, tá? Se você quiser fazer a mão aberta e tocar assim, ó, todos os dedos da tua mão esquerda junto, também pode, ó. Quatro vezes, ó. Vendo? Bem bacana, né? Devagar, ó. Tá bom, pessoal? Fica muito bacana, tá? Você pode fazer de várias formas, tá? Pessoal, use então essas três notinhas, Si, Dó e Sol, e faça lindas composições usando essa ideia de aula. Se você gostou dessa aula, não te esquece, deixa o teu like. Principalmente, pessoal, comenta nos comentários para eu saber como foi a sua experiência com essa aula, se você conseguiu desempenhar o que eu te passei na aula de hoje. Deixa o teu like, se inscreve no canal e deixa o teu comentário. Fechado? Fico hoje por aqui. Grande abraço do professor Evandro Nunes. Até as próximas aulas e dicas. Tchau, pessoal!